travou tô vindo no remi, pô. É. Agora só que isso é um fraldinho alagoano. Menor. Mas não acabou com um desse. Ele ficou até pro do remi, quem não está ligado e acabou com um. Qual que é o preço que é do remi, pô? O som dele. Qual que é a reação que ele dá? Três notas do remi. Vou pegar aquela vaca pra tu? Bora? Vai tomar leite dela agora? Vai? É doido pro bicho, né? Vai, outra boa, outra boa. Duas. Vai. Três. Vai. Quatro. Fumar, apagando. Thank you.